Alfa Bravo, desça via nível de voo no 50. 4 livre na eco esquerda após o livrar solo no 219. Eco esquerda após o 219, tá? 4782. Bom dia, final da 11. Bom dia, o TAN 4788, pesado, livrando na ECO. Bom dia, o vento 090 graus, 39, pouso autorizado na pista 9. O 9 autorizado, 3134. Posição 4, Charlie. Para a posição 4, Charlie. Confirma para o TAN 4788. Táxi autorizado via Delta, ingressa na Mike 3, repito, Mike 3, posição 4 Charlie. Tá Mike 3, 4 Charlie, tá 4788. No 2, então. Tango Alfa Lima Lima, controle. Confirme o estimado de pouso. No 226, sente. 2008. Já posso para ingresso na terminal Palegre em caso de falha o controle no 201. No 8, decimal 1. NH no 0 no 2. Alfa, torre 181, 2008. Better 6841, call Curitiba Center 1359ers, good day.